Agora nós chegamos à letrinha X. Só que agora nós vamos prestar atenção no som, tá bom? Então, vamos lá. Então, quando a gente ver essa letrinha, a gente vai lembrar de Agora ela vai juntar com outras letrinhas. Chá, chá, de xarope, de chá, de chale. E agora, xê, de xerife. E agora aqui, xi, de xícara. Xó, de xó, ou xô, de xô, ó, xô ou xó, tá bom? De xote. E o chu, de Xuxa, chu. Agora prestem atenção. O sonzinho do X, tá? É X, tá bom? Como que a gente vai saber a diferença quando a gente olha o X para o CH? É na hora da escrita, tá? Quando a gente olhar mais e quando a gente ler mais, a gente aprende palavras novas. Então, olha aqui, ó. Também tem o sonzinho do X. O som é o mesmo. Como é que a gente aprende a diferença? É vendo as palavrinhas, tá bom? Ó, xarope se escreve com X e tem o sonzinho do X. Agora, chapéu tem o sonzinho do X, tá? Mas se escreve com CH. Como é que a gente sabe que se escreve chapéu com CH? Quando a gente olha bastante a palavrinha chapéu, tá bom? E como é que a gente sabe que se escreve a palavrinha xarope? Além de ter o som do x, a gente sabe que se escreve xarope porque também a gente vê a palavrinha. Então, a gente aprende de duas maneiras. A gente aprende ouvindo x e a gente aprende vendo. Tá bom? Eu vou botar um exercício lá no Classroom com a letrinha X, tá bom? Depois, daqui uns dias, eu boto com a letrinha CH, tá? Que também faz o mesmo sonzinho, bom? Espero vocês lá no Classroom com o exercício. Um beijinho.